Gente, o Jax não saiu hoje até agora. Será que ele está bem? Ah, pera. Ué, a porta tá aberta. Pera, Hagrata, vamos embora. O quê? Vamos embora, vamos embora, vamos, vamos. Por quê? Porque o Jax foi abstraído. Você vai morrer. Vamos, vamos, vamos embora. Vamos fechar a porta, vamos deixar ele trancado aqui. Bora falar com o Caim depois, vamos embora. Não, Zuba, vou ter que ir embora. Não, tô sendo abstraída. Calma, Fumão, me ajude. O Jax e a Zuba foram abstraídos. O quê? Sim, o Jax abstraiu a Zuba, agora faz parte do corpo dele. O quê? Que é isso? Você vai morrer. Não, eu não vou morrer, não. Ai, sai daqui. Ai, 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 ai. Eu caí. Morra, piu. Ai, não. Morri. Não. Cão, Fumão. Você vai morrer. Morra! Morra! Morri! Corre! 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 Venha fazer parte de mim. Kinger, atire no Jax abstraído. Entendido? Peraí. Piu! Tá pegando fogo. Não, eu vou explodir. Eu vou explodir. Não. Não. Eu vou diminuir minha outra cabeça. Ai! Para poder entrar aqui dentro. Ah! Eu já estou com raiva de você. De você, Kinger. Venha fazer parte de mim! Cadê a Hagrata? Eu quero abstrair todo mundo e eu vou ser o maior de todos! Pome! O Jax, ele abstraiu quase todo mundo! O quê? Ainda bem que eu criei essa máquina de anti-abstração. Vem cá, Hagrata! Vem cá, Pomni! Ai, não! Eu preciso ativar isso daqui. Peraí, eu tô ativando. Eu tenho que ter um... vou ter que esperar um tempinho. Tá bom. Eu vou despistar ele. Ai! Vem cá agora, sua vez. Prontinho! Que é isso? Ai, não! Eu tô sendo desintegrado! Ai, não! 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 Ai, o que aconteceu? Pera! Pera, a Pomni conseguiu! Sim, yes! E cadê o Jax? Ele foi desintegrado. É, foi desintegrado mesmo. Pelo menos a gente vai ficar um mês sem ver o Jax. Então, gente, deixa o like e se inscreva no canal.